os autorizar. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Brasília. Por medida de segurança, permaneçam sentados até a parada total da aeronave que o aviso de atar cinto seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não fumem e mantenham os equipamentos eletrônicos desligados até a área de desembarque. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences, eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar-se a um agente de aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigado por escolherem a TAM, uma companhia membro da Oneworld. Desejamos a todos uma excelente tarde. Ladies and gentlemen, welcome to Brasília. For safety reasons, remain your seats until the full stop of the aircraft and the fasten seatbelt sign is off. Compliance with safety requirements, do not smoke and keep your electronic devices off until the disembarque area. Be careful when opening overhead compartment together, luggage may have moved it during the flight. Passengers with connecting flights or disembark and contact the ground staff to reboarding procedures. We know that the choice for airlines and clients' decision. Thank you for choosing TAM, Oneworld member. Wish you all a pleasant afternoon. Thank you.